galera, tá tudo bem com vocês? Hoje nós vamos estar gravando um vídeo de 99 minutos na floresta. Mais um vídeo aqui pro canal, né? Porque elas que hoje eu já postei 2 vídeos. Vou postar mais um, galerinha. Vou postar mais um. Olha a menina classe médica. Mano, ali é só 3 pessoas. Então vou ter que botar essa menina aqui. Mano, entrou um classe de curador. Tá, mas... esse time não foi muito bom, né? Vamos confessar. Esse time não foi muito bom. Olha, meu negócio já tá no lag, meu. Tá, vamos jogar. Um joguinho. Opa, deixa eu pegar esse cara. Ah, mano, a minha coisa primeiro. Ah, tô pensando se eu nem correr nesse jogo aqui. Ai, vamos pegar o máximo disso que nós conseguimos. Ai, tô conseguindo derrubar o celular. Calma, aí. Pronto, quebrou. Mano, até agora ninguém colocar nada. E a mulher tá querendo bom mexicano, meu. Já vai pra primeira criança. Primeira criança eu vou de machado no meio, mano. Compensa, cara. Primeira criança eu vou de machado bem, então. Ó. Só na hit kill, ó. Aqui, ó. Primeira criança. Ah, criancinha, pare de chorar. Meu Deus. Toma. Mano, eu só não pode largar. Se largar eu vou ficar triste. Se largar vai ser triste. Sai, filho. Ah, pega, tio. Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Ah, mano. Você me deixou a gente muito devagar, meu. Ah, mano, pelo amor de Deus. Não deveria ter feito isso. Agora vou ter que esperar o game. Ah, é possível que eu não vou encontrar uma bandagem, velho. Ah, que tristeza. Eu vou chorar. Olha ali, meu. Que da hora, mano. Ela comprou um negócio, velho. A pobre tá quase extinta. Ô, pessoal. Vocês vão deixar a fogueira extinta? Não, ó. Laiane. Não, falta um ovo. Mano, eu tô vendo o interior do negócio. Ah, não, essa minha não tá de shift lock, sou eu que... Ah, não, essa minha não tá usando shift lock. Então eu vou continuar usando, ué. Ó, mano, essa filha vai se apagar. Essa menina vai ficar aqui, essa menina vai morrer. Ah, mano, não vi esse baú, mano. Ah, tira isso daí. Sai! Não tem como você me reviver. Tem como você me reviver. Ah, mano, que eu tô testando.
Essa Ferb, acho que ela sobreviveu quantos? Foi. Nó, velho, agora dá pra pegar criança. Ah, não, você não vai deixar no meio dessa abóbora. Não vai. Ah, eu vou começar a chorar. Para de me deixar aqui. Oh, meu Deus. Não, e ninguém procurando bandagem, velho. Exatamente ninguém. Todo mundo já colocou as roupas, mas ninguém tá procurando bandagem. Estão querendo que eu mexa com os pets, mas ninguém tá procurando. Uou! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Mano, eu vou querer a roupa da primeira criança porque eu acho ela uma fofinha. Não ficou muito boa em mim. Então vamos colocar outra. Mano, a roupa da criança da Lula. Mano, ficou melhor. Ficou melhor. Agora nós vamos pegar a primeira criança. Deixa eu comprar uma abóbora. Oxi, minha agora eu tô falando. Abóbora tudo. Aqui é a criança. Aqui é a criança no Natal 6. Você não sabia, velho. Sabia que eu tinha pegado. Ah, mas pelo menos pau, né? Ah, mas só não pega podre. Vou pegar doce, pelo menos, né? Poxa, nada aqui no saco. Oxi, mano, que loucura. Não tá mais aparecendo pra mim no jogo. Tá doido. O machado. Nossa, mano, não sabia que tinha um baú ali. Não sabia. Não sabia que tinha um baú ali. Opa, vou esperar a noite aqui. Aê. Eu tenho que aqui de noite. Eu sou uma criança medrosa e tô com medo. Ah! Pô, mano, já tá de noite, meu. Vai, agora você me dá? Não, não pega, não pega. Mas eu pego. Ô, velho. Ah, valeu, tiozão. Valeu, tiozão.
porque eu tô muito concentrado, tá? Cadê o caço? Cadê você, caço? Porque, mano, que nem saco. Ah, mano, eu quero saber isso daí. Mano, vou explorar o mapa. Opa, tô tristinha. Eita, pega! Eita, mano, ele... Ah, pô, velho, esse me quebra, meu. Mano, eu vou tacar isso na lava. Será? Tipo, eu fiquei queimado. Mas eu taquei eles. Aí. Ai. Isso tá tendo não é bom. Eita, mano, morri. Ai. Meu Deus, eu tô com um tiquinho de vida. Mano, eu tô com um tiquinho de vida. Meu Deus, velho. Eu tô com um tiquinho de vida. Deixaram bastante coisa. Opa, esqueci de colocar o negócio do mundo lá. Mano, eu quero que seja a noite.
Nossa, galera, agora que eu percebi, mano. Mano, foi mal aí, velho. Porque eu não tá falando muito. É porque eu tô muito concentrado, galera. E eu costumo jogar sem falar nada. Me desculpa aí. Me desculpa. Foi mal demais, meu. Olha o revólver do pai. Mano, jurava que era um baú de rubi, já tá me assustando. Ô, louco, bandagem. Não nada. Ah, não. Esses bichos aqui. Pega, filho. Nossa! Mano, tô com nada de vida. Mano, eu fiquei com nada de vida. Ah, não, velho. Não. Que isso, cara? Que arriscar, mano. Aí, nossa, mano. Mano, mas que é isso? Olha, ele não é uma rã? Oxi, não entendi isso. Ele é uma rã? Não, então pronto, oxi. Oxe, mano, Deus. Peraí, eu vou dar um. Não, gente, eu como que eu vou lá. Cadê o rã? Então. Cadê o rã? Cadê o rã? Cadê o rã? Tá com ele direito? Oxe, o rã sumiu. Tá com ele direito. Mano. Não, velho. Oxi, oxi. Feia, tá jogando sozinho. Mano, ninguém se preocupa com a família. Não, ninguém vai comer essa boca por coisa. Ninguém, mano. Pode ser uma nota não, mas é pra mim. Vou pegar munição. Mano, que lindinho.
Galera, eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí. O negócio lascou. Ah, tá. Eita, fio, sai. Olha, já quitou. Galera, o vídeo já tá ficando longo, hein? Oxi. É isso. Tá louco? Eita, pica. Mano, e esse lobo? Mano, e esse lobo? Viu? Ele veio pro acampamento. Ai. Hoje tá com mó tempo longo, nós só tá no dia 18. Que loucura. Até eu fazer dentro. Tô falando, mano, não apega. Oxi. Mano, já passaram por esse médico, velho. E eu tô com fome. Eu tenho que tomar comida crua. Agora o negócio lascou.